há muitos tutoriais na internet sobre caras, de frente, perfil, de lado, etc. Então, porque é que têm que ver isto? Porque este, na minha perspectiva, é o tutorial mais simples de todos os que existem na internet. Porquê? Porque se é mais fácil construir uma linha reta do que uma linha curva, porque se é mais fácil construir um quadrado do que uma circunferência, então vamos utilizar esses elementos simples para criar a estrutura básica da nossa cara. Posteriormente, e através de proporções também muito simples, metades, um terço, definir o espaço dos elementos básicos da nossa cara. A partir daí, nós temos a base para construir, para melhorar para a nossa cara, sem ter aquelas naturais distorções ou erros de proporção que afligem quem começa a praticar e a colocar caras num papel. Por isso, não percam. Vamos começar a nossa lição definindo o espaço básico onde encaixa a cara. E vamos começar por definir um quadrado. Este quadrado, normalmente também para definir um quadrado, vamos medir, se preocupem em medir, de forma a criar a dimensão do quadrado para não nos enganarmos e começarmos a ter erros desde o princípio. Isto é um quadrado. Eu não vou apagar porque estou a escrever com um lápis de pastel de óleo, mas estejam à vontade para apagar sempre que achem que devam corrigir. Portanto, fazer um quadrado o mais correto possível e depois vamos dividir já a meio o nosso quadrado em quatro quadrados e vamos criar mais um terço ou mais dois quadrados dentro da estrutura. E é aqui que encaixa todos os elementos da nossa cara. Depois, mais tarde, podem fazer isto em redondo, mas esta é a estrutura básica. Depois, vamos dividir, já para começar, a linha dos olhos. E a linha dos olhos é a meio da estrutura. Uma linha reta a meio da estrutura. Ou a meio destes dois, ou a meio da estrutura maior. Esta apoia-nos a definir o meio, o centro da nossa estrutura. Já veremos como colocamos aqui os olhos, mas esta é a linha dos olhos. Posteriormente, vamos definir a linha das sobrancelhas, que vai ser como referência também a metade desta linha dos olhos que criámos, que acabámos de criar, e a linha que limita o último terço. Se for uma senhora, as sobrancelhas são mais altas. Se for um senhor que está com os olhos muito irritado, as sobrancelhas podem baixar. Mas como referência pode ser a meio daqui. E vamos também criar uma linha. Não interessa, não estou a definir ainda os espaços, mas criar outra linha, que é a linha das sobrancelhas. A partir daqui, mais outra medida a meio para definir o ponto onde começa o nariz a sair da nossa. Não é a ponta do nariz, mas onde o nariz sai do espaço do lado superior, onde se encosta a nossa superfície. É esta parte. Há pessoas que têm o nariz para baixo, para cima, mas o que estamos aqui a definir é este ponto onde começa o nariz. E vamos então definir metade da linha das sobrancelhas e até à base da nossa cara. Isto mais ou menos também acaba por cair um bocadinho abaixo da linha que já tínhamos definido aqui como o primeiro terço. E esta é a linha base do nariz. Mais outra metade deste espaço para definir a linha do lábio inferior, a linha de baixo do lábio inferior. É muito importante, não é a linha da boca ainda, é a linha de baixo do lábio inferior, onde acaba esta subida e começa realmente a parte cor-de-rosa dos lábios. E mais uma vez, a meio deste espaço que acabámos de definir, entre a ponta do nariz e a base da nossa cara, vamos marcar a base do lábio inferior. E depois, para definir a linha da boca, este espaço que abre, o espaço que separa os lábios, vamos definir como sendo o primeiro terço deste espaço. Vamos dividir em três. Aqui já é a primeira vez que dividimos em terço. E neste primeiro terço vamos ter a linha da boca. Definimos uma, duas, três, quatro, cinco. Com cinco linhas temos basicamente
definidos os elementos verticais, até posso sombrear um bocadinho aqui o espaço entre as sobrancelhas e os olhos para dar esta noção de profundidade e vemos que temos quase os elementos todos numa cara sem preocupação, só estamos a definir as linhas, as proporções dentro do tal espaço, do tal retângulo, ou seis quadrados, ou o quadrado mais este do tal retângulo que é a base da nossa cara. Aqui neste desenho só falta a colocação das orelhas. E a colocação das orelhas, eu ponho já aqui, vai ficar situada entre a sobrancelha e o nariz. E eu posso marcar aqui a parte de cima das orelhas até abaixo. E marco exatamente também até abaixo. Pronto. Não quer dizer que sejam todas as pessoas iguais, mas isso são referências. Se alguém tiver as orelhas muito grandes ou para cima, pode levantar, pode subir e pode haver ajustamentos. Mas como base, não é? E também, agora temos realmente definido todos os elementos verticais, exceto aqui o cabelo, e vamos encaixar, vamos ver como é que agora funcionam a posição dos elementos em termos do espaço horizontal que cada um dos nossos elementos, que já sabemos como é que ficam em termos verticais, como é que eles vão posicionar na parte, ou em termos de largura da cara. Vamos começar pelos olhos, também começámos isso em termos verticais. Os olhos, que é esta linha, vamos dividir a meio cada um dos lados, mais uma vez, proporção meio fundamental. Vamos dividir a meio o espaço que criámos também em cada um dos lados. Ou seja, no fundo acabamos por dividir em 8 espaços, com base nessas proporções do meio. E os olhos, a parte dos olhos, vai ocupar metade deste espaço, deixando basicamente um espaço igual entre os dois olhos, um espaço igual no meio dos dois olhos, e cerca de metade entre o lado do olho e o resto, o término da face. E esta linha dos olhos é a linha de baixo dos olhos. Quando nós abrimos os olhos, o que mexe é a pálpebra. Portanto, se tiver os olhos fechados, ele está assim. Se tiver os olhos abertos, se vamos abrir os olhos, a pessoa vai abrir os olhos para a altura que quisermos, portanto, vai abrir os olhos para cima, e portanto a parte de baixo fica sempre constante, que é a parte da nossa pálpebra inferior. Depois, aproveitando aqui a meio dos olhos, que temos aqui esta marcação, é o espaço onde podemos colocar a nossa íris. Se eu olhar para a frente, né? Se eu olhar para o lado, temos que desviar os olhos. Okay? Esta é a estrutura dos olhos, simples. A sobrancelha protege os olhos. Tínhamos marcado a linha da sobrancelha. Vamos começar realmente onde acaba o olho, no centro da cara, e depois ele inclina, quando o olho começa a inclinar, a nossa sobrancelha inclina também, e portanto acompanha o olho e protege o olho. Ah, aqui está demais, não é? Mas, ok. Depois há pessoas que têm sobrancelhas mais farfalhudas, mas este é o local da nossa sobrancelha. Okay? Vou até esticar esta para ficarem mais ou menos semelhantes. Portanto, temos as sobrancelhas, temos os olhos, temos agora que definir o espaço do nariz. O espaço do nariz, vamos traçar aqui uma linha depois do fim dos olhos até cá abaixo. Está vertical, para nos ajudar a definir não só o espaço do nariz, mas outros elementos. E o espaço lateral do nariz, portanto, a nossa narina, coincide com este, ao meio dos olhos, ou com esta linha que desceu até aqui. Depois, normalmente temos aqui uma zona escura, que é a zona dos buracos nasais. Como é que nós encaixamos o olho até em cima? Normalmente, a nossa testa prolonga-se por aqui. Há um corte. Vamos definir este espaço aqui a metade. Ou seja, este espaço da divisão dos olhos também voltamos a dividir a metade de um lado e a metade do outro. Para definir
aquilo que é normalmente a reentrância que vai descer a sombra dos olhos. E a partir daqui podemos, sem grande erro, definir uma linha que vai dar até o nariz. E, mais uma vez, se quisermos só apontar aqui a parte da sombra, porque é que começa a sombra nesta parte que entra para acolher os olhos. Portanto, a largura do nariz na parte mais, na parte da base que marcámos, vai estar entre o meio dos olhos. Mais uma vez a metade para definirmos aquilo que é o que liga à testa e depois a cana do nariz vai cair, não na ponta dos olhos, mas na ponta do nariz, mas a meio da nossa pontinha deste extremo, para depois podermos marcar aqui neste espaço as narinas laterais, que é muito importante. Portanto, um erro muito normal é pegarmos no nariz e ligarmos aqui a isto. Não, ele tem que encaixar de forma a que as narinas fiquem depois possíveis de tratar. Né? Esta largura também é muito interessante porque podemos aproveitá-la para marcar a largura da parte de lá, da parte dos lábios, né? Da parte dos lábios, a largura da parte inferior dos lábios, quando ele começa a subir. Okay? Falta a largura da boca. Aquilo que também é convencionado é que, tendo definido o centro dos olhos e fazendo uma linha vertical, a boca vai ocupar o espaço exatamente entre os dois centros do olho. E a partir daqui, então, o lábio pode ir assim. Okay? Eu não estou muito preocupado em definir exatamente os contornos de cada um dos elementos, mas simplesmente a posição. Depois os contornos é outro caso. Mas de qualquer maneira, o lábio, eu posso marcar com sombras, o lábio superior tem sempre uma sombra aqui até. E dá a ideia que temos aqui o nosso lábio. Não vamos definir os contornos, que é outra história. Portanto, o que é que nós temos aqui? Ah, é claro que as orelhas têm aqui uma sombrinha também, para dar a ideia. Já temos a nossa cara definida em termos dos elementos, primeiro verticais e depois horizontais. Vamos então fazer a definição dos contornos. Vamos começar por aqui. Também podemos encontrar aqui neste espaço, né, uma definição do que é a base do queixo, a base do queixo. E aqui sim há muitas variações. Há pessoas que têm o queixo muito largo, muito estreito. Se for uma senhora, tem o queixo mais fininho. Se for um senhor com uma estrutura óssea muito larga, tem o queixo mais largo, mas como referência, né, tem esta questão. Depois, é claro que nós temos que fechar aqui a cara, encaixando o queixo com a face que termina aqui. Vamos aproveitar aqui aproveitar, claro, existe. Aqui é o tamanho, a linha da boca, que nós já tínhamos definido como um terço acima deste. E vamos. Há uma parte aqui da nossa cara que é, desce um bocadinho na vertical, até aqui. Um bocadinho mais na vertical, que seria a parte mais larga. Se formos de lado, há aqui uma inflexão, e seria, portanto, onde começa o acentuar da curva até ao queixo. E, portanto, depois, também de uma forma muito simples, a ligação entre o queixo e esta linha é por uma linha mais inclinada. E, portanto, teremos, basicamente, a linha debaixo da cara. Okay? Esta é a forma de fazer uma inclinação aqui e depois aumentar a inclinação até à base do queixo com aquela marcação como referência. Né? Vamos. Okay? Depois pode ter aqui contornos diferentes para cada pessoa. Okay? Arredondamos, se quiserem, aqui um bocadinho, etc. Parte de cima. A parte de cima, obviamente, nós, como definimos, este é o topo do crânio.
Portanto, a parte mais alta é realmente a parte que coincide com o meio vertical da cara. A partir daqui, há aqui um alargamento, um ligeiro alargamento da cara e começa aqui nas orelhas, ligeiro só para dar um tom mais real, e a partir daí vamos fazer então uma curva até essa. Ok? E portanto, temos a cara fechada, já em termos de uma estrutura mais normal, em termos de tutoriais, que é redonda, somos redondos, né, parte de elementos, falta colocar o cabelo. O cabelo, todos nós temos, há muitos penteados, mas se nós quisermos ainda definir em termos da simplicidade das proporções, vamos marcar também, dividir este espaço das sobrancelhas em terços, e o cabelo, que também é uma coisa que normalmente engana muito quem começa a fazer desenhos, o cabelo, a raiz do cabelo, ocupa o último terço da nossa cara vista de frente. Depois, ele quase que encolhe aqui até à parte da pouco visível, e alarga aqui um bocadinho depois para ir para as sobrancelhas, e depois encostas aqui às orelhas. Portanto, esta será sempre, tenho de aproveitar esta linha para marcar a sobrancelha, onde se encontra nas sobrancelhas, e este será um cabelo feito, um cabelo encostado ao nosso couro cabeludo. De qualquer maneira, se nós desejarmos pintar, notou, há muitos esquemas de cabelo, mas essas são as proporções, mas se o cabelo crescer, ou seja, se o cabelo for penteado, ele vai estar sempre a sair daqui. E, portanto, mesmo que tape aqui as orelhas, num estilo mais feminino, ele vai ter que sair daqui. E depois cresce à medida que lhe damos volume. Podemos criar, e depois eu vos disse que as orelhas em frente, numa cara de frente, podem não ser fundamentais, porque podem ser tapadas. O que é que falta aqui, para concluirmos a nossa lição sobre frente, o pescoço e os ombros, porque uma cara, mesmo que alguém faça um retrato básico, nunca pode deixar de colocar o suporte. Mesmo quando vemos uma estátua de um busto, seja do Ronaldo ou do busto de Napoleão, vamos ter que sempre fazer o resto do pescoço, porque as caras não têm penduradas, não ficam só apenas com o desenho até ao queixo. Portanto, o pescoço também varia bastante. As pessoas como eu, atléticas, têm o pescoço quase na linha das orelhas, e as pessoas mais finas, e as senhoras, podem ter o pescoço mais fininho. E, portanto, há alguns entre as orelhas, e talvez aqui os olhos, entre o meio dos olhos, que é os mais finos, há alguns aqui o pescoço sai da nossa estrutura. E, portanto, vamos pô-lo aqui a meio disto. Mais ou menos, a meio será a referência normal. Se vocês olharem depois para as pessoas, é muito interessante utilizar esta parte da curva, não é? Para definir onde é que começa o queixo delas, e depois orientar-se sempre também pelas linhas até à ponta dos olhos, normalmente, se for fino, ou até entre as orelhas e os olhos. Okay? Ok, temos aqui o nosso pescoço, e vamos definir, há um ponto muito interessante, mais interessante até no perfil, mas há um ponto interessante, que é este ponto aqui, onde há dois ossos, onde os dois ossos saem daqui, do nosso queixo, daqui deste pontinho, e que vão para trás e para cima, até aos ombros. E em termos de imagem, em duas dimensões de frente, isto representa que eles só vemos a parte da subida, só alinham para cima. Portanto, este espaço aqui, pegamos neste terço que nós temos da cara e vamos medi-lo. Portanto, podemos aproveitar este terço entre a ponta do nariz e o queixo. Vamos medir, e este será o espaço
o espaço onde vem encaixar esses ossos. E onde também vai encaixar um nervo muito importante, que é este nervo que nos liga às orelhas, e que seja de perfil ou de lado, nós podemos ligar. Okay? A partir daqui, este osso, como disse lateralmente, sobe, né? E vai permitir ligar aos ombros. Os ombros vão encaixar nestes pontos onde nós definimos a nossa primeira caixa e vão encaixar até aqui, à pontinha do osso que construímos. Portanto, este é o elemento básico, incluindo o pescoço e os ombros. Depois, claro, como nós podemos, o pescoço, por causa deste nervo do que vem das orelhas, é um bocadinho mais inclinado aqui para baixo, e depois alarga, porque vem normalmente de trás, apoiado nestes ossos, vem normalmente de trás, apoiado nestes ossos, desta estrutura até aos ombros. Okay? Pronto, e esta é a nossa cara, que está preparada, olhando para as pessoas, conseguir perceber se uma determinada pessoa tem o nariz mais, como é que funciona, se tiver o nariz mais inclinado, ou se tiver a boca mais fina ou mais larga, ou se tiver o queixo mais amplo ou mais baixo, ou se tiver inclinado, etc., ou se tiver o cabelo penteado, ou tiver qual for completamente careca. Mas estas são as bases, esta é a forma mais simples de o fazer. Não se esqueçam nunca de olhar para a estrutura, de olhar para as proporções e fazer disso a vossa base de desenvolvimento. Convido-vos para ver depois a lição seguinte sobre perfil.